Tudo bom? Hoje eu vim fazer pra vocês a tag do que tem na minha bolsa. Então vamos começar. Eu tenho várias bolsas e acabo sempre estando com uma, depois estando com a outra. Então se você pegar minhas bolsas, sempre vai ter alguma coisa dentro. Mas ultimamente eu tô usando essa daqui porque eu tô cheia de agendas e um monte de coisas. Então eu tô usando essa daqui, que é uma bem velhinha que eu tenho da Schutz. Que ela é tipo um sacão assim. E eu gosto bastante dela, ela é bem grandona, cabe bastante coisa. Então vamos começar. Bom, a primeira coisa que você abre minha bolsa, você vai ver, é carregador de celular. Eu sempre levo meu carregador de celular. E eu sempre pego, coloco ele de noite pra carregar, de manhã tiro e já taco na bolsa, porque eu sempre tô sem bateria na rua. E eu tinha um carregador portátil, mas minha mãe pegou. Então eu sempre tô com um carregador. Próxima coisa, minha agenda. Eu também sempre tô com a minha agenda na bolsa. Eu gosto de ficar anotando as coisas que eu tenho pra fazer e tal. E a minha é essa daqui, super fofa. Tem lip balm, que eu já mostrei pra vocês, que eu adoro passar durante o dia. Tem outro aqui também, ó, que é esse daqui. Chave do meu apartamento. Outras chaves aqui do apartamento que eu tenho que ver de onde que é. Tem um chaveiro que escapou. Tem alicatinho de unha. Tem papel. Papel é o que mais tem na minha bolsa. Sempre tem papel por todo lugar que eu vou. Mais papéis. Um eno. Canetas também. É coisas que eu adoro deixar na minha bolsa. Porque eu sempre tenho que anotar alguma coisa na agenda e sempre esqueço. Caixinha do meu Ray-Ban. Que esse aqui é o tradicional. Aviador, então fica aqui. Papelzinho, esses lencinhos também eu sempre tenho na minha bolsa. Esse aqui é um potinho de gel também, que eu gosto de levar pra... Se eu tiver em algum lugar e não tiver como lavar a mão, eu gosto de usar. Então, essa aqui é minha carteira. Já tá na hora de trocar, viu? Se alguém quiser me dar de presente uma carteira, viu, Bi? Uhum. Papéis. Mais papéis. Meu remédio, mais caneta, mais uma moeda, mais papéis. Tá, isso aqui, ó, acabou, tá? Era o que eu tinha dentro. Agora eu vou mostrar aqui do ladinho, nessa bolsinha. Mais papéis de mercado, de tudo. Mais canetas, Bi. Mais canetas. Tampa de caneta. Tem um... Ai, tem um anel aqui. Ah, tem um anel. Tem um Carmex lip balm. Tem essa amostrinha de perfume que eu adoro aqui de Berenice, que esse é para onde levam esses olhos castanhos. Que eu adoro esse cheirinho. Temos brincos. Temos remédio, esse aqui é um Tilenolzinho. E por último temos esse carimbo. É, carimbo com o meu nome, porque eu sou chique. Aí eu tenho carimbo com o meu nome. Daí você não precisa usar a mão pra assinar, né? É, daí eu uso isso daqui. E tem mais uma bolsinha, essa bolsa que fica assim, ó, pendurada nela. Que esse aqui eu não sei nem bem dentro, não. Eu acho que não tem nada. Papel. É só isso. Então é isso. Ai, acho que tem mais alguma coisa. Ah, Nina! Você tá aí, filha? Ai, meu Deus, que dor, que dor. Então é isso. Essa foi a tag bolsas. Acabou, não tem mais nada aqui. Sou a Nina. Ai, meu Deus. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixe de dar seu joinha pra mim. Se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Para assistir mais vídeos. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!